senhores. Hoje, quarta-feira, 22 de janeiro. É, já dia 22 hoje, hein, Paulo? Paulo Marcelo, conta pra gente, você voltou com tudo? Bom dia, Luciana Abreu. Bom dia, Paulo Marcelo. Bom dia, Maurício Beraldo. Baluarte do rádio brasileiro. Aliás, quero dar bom dia a toda a nação Poços Caldense, porque nós somos uma nação. Sim. Essa aqui é a mais bela, com todo respeito às outras cidades, mas essa aqui é a mais bela cidade do sul das Minas Gerais. Cheguei aqui no Grupo CIOF de Comunicação logo pela manhã, eis que olho para o Cristo estava olhando para mim. Acontece. Uma troca de olhares aconteceu naquele momento. É. E logo eu disse. O que é? É hoje que a giripoca vai piar. Porque o Manhã Show está no ar. Bom dia, galerinha! Bom dia! Ah, o som de Seal, pra começar a semana ao lado dela, Luciana Abreu, elegante. Oi. Como sempre. Oh my God! Vamos bom lá. Bom dia, gente. Ó, hoje, Paulo, vai ter entrevistado aqui com a gente. Olha que delícia. Hoje tem entrevistado. Eu vou me entrevistar nesse programa. Você vai se entrevistar? Sou eu, não? Não, Jean Benet, ele que é sommelier de cerveja. Boa. Né? Conhece tudo aí de cerveja, cerveja artesanal e tudo mais. Cerveja artesanal que tá, o bicho tá pegando, né? Por conta do que aconteceu em Belo Horizonte, né? Com a cervejaria Bacher. É verdade. Mas a gente vai abordar esse assunto e outros assuntos também aqui com ele. Sabe... E aí, gente, a nossa enquete de hoje tá perguntando pra todo mundo que nos ouve agora, uma galera, um beijo pra todos vocês. Qual bebida vocês não ficam sem? Conta pra gente no 999795825. Manda aquela mensagem de áudio bacana pra gente pra participar do sorteio de um kit band. Dizem as más línguas. O quê? Um dia, uma determinada marca de cerveja disse: começa com I e termina com A. Não posso fazer dar processo pra não mim. Não pode. A cerveja disse assim: posso ser ruim, mas nunca matei ninguém. Tá aqui o nome da cerveja, eu não posso falar. Agora, não diga. Não agora, diga. Eu tenho um desafio aqui, porque eu já contei a história do Agriculino, né? Sim. Ao som de Daniel agora. É, nós já travamos Agriculino em Campestre uma vez, pra quem não sabe da história. Agriculino que achava que ele sabia tudo de bebida e de beber, né? Depois que apresentamos pra ele Albarov, garrafa de plástico, ele travou e foi pro hospital. Mas eu queria fazer um desafio aqui pra esses amigos, aqueles amigos do passado, que me acompanharam naquela época de copo. Eles sempre diziam, Luciana Abreu, eu estou poético hoje. Pessoal, vive dizendo que vai beber até morrer. E aí quando aparece uma cerveja que faz isso, fica todo mundo de frescura. Fala que não vai tomar cerveja. Não quer beber mais, hein, gente? Seus covardes. Cuidado, galera. Uma amiga sua já disse, hoje eu vou beber até morrer. Eu conheço várias pessoas que dizem isso o tempo todo. Todo final de semana é dia. Na hora que aparece uma que faz realmente a coisa que acontecer. Você tá prometendo. Pulam fora, não é isso? Pulam fora, gente. Mas, ó, nada de pular fora com essa dica que eu vou te dar agora. Boa, hein? É, a Troiano Enrolamentos está lançando uma mega promoção de amortecedor dianteiro COFAP. Gente, é o do Gol Geração 1 até o Gol Geração 4. Olha. Se você tá precisando trocar os amortecedores dianteiros do seu Gol, agora é a hora, viu? Lá na Troiano Enrolamentos, ele custa apenas R$ 89,00 cada e eles ainda te dão 2 anos de garantia. Além disso, a Troiano trabalha com peças originais pro seu carro, picape e caminhão e é a única autopeças da região que parcela suas compras em até 10 vezes no cartão. A Troiano Enrolamentos está há 45 anos fornecendo o melhor para o seu veículo e fica na Rua Marechal Deodoro, número 930, em frente ao pontinho de Poços de Caldas. Os telefones são 3722-1509 e o 3722-3309. Manhã Show está no ar. Dando aquele abraço a toda a equipe da Troiano e sempre junto aqui no Manhã Show. Luciana Abreu, agradecendo, claro, os nossos parceiros. O programa promete sempre muito. O papo é cerveja na segunda hora. Na segunda hora, né? Na segunda hora. Segunda já hora. Estará aqui com a gente. Vai falar tudo de cerveja artesanal e vocês vão contar pra gente, hein? Conta já. Qual a bebida que vocês não ficam sem? Deixa eu agradecer aqui a Amanda Negrini, que me substituiu aqui. Arrasou. Em alto nível nos últimos dias. Amanda, dia, Amanda, ela dia, é tudo de bom dia, uma alegria. É muito bom, viu? Amanda ela é... Se um dia prefeito for nessa cidade, Amanda vai, ela vai ser... O quê? Ela vai comandar todas as festas da cidade. Ela vai ser a embaixadora. Amanda é ótima, gente. Seria embaixadora ou embaixatriz?
Eu acho que... Pode ser as duas? Qualquer uma das duas qualquer, formas qualquer tá correta. Uma das duas? Penso eu. Me lembrei aqui das aulas de português da professora Vânia, que inclusive tá ouvindo a gente agora. É. Um beijo à prof. Vânia. Vamos nessa, galerinha. O programa tá no ar, manda mensagem, tem kit Band FM, vai rolar som, vai rolar treta, vai rolar de tudo nesse programa, que é ele volta a animado. Sensação. Como diria os antigos, esse programa é a coqueluche. Olá, olá, professora Dinan. Professora Dinan, vamos lá. Professora Dinan. Vamos lá, pauta. Você vai na PAN? Professora Dinan. Vem aqui primeiro, vem aqui primeiro. Roubamos a pauta. A gente rouba os professora Dinan, mestre da publicidade. Ei, professor, tudo bem? Bom dia, tudo bom? Roubamos a pauta. Tá movimentada aqui hoje, hein, Paulo. Nossa, Marcelo? Que movimento, acho que o povo, minha saída foi, fez bem pro grupo, hein? É, assim, é legal, a gente gosta assim, não. Professor. Não, sua saída fez, não, senhor, você fica quietinho, sentadinho, hein, sentado. Luciana Abreu. Conta. As mulheres estão, vamos agradecer o Filipinho que veio aqui tirar foto, sabe, os momentos selfie aqui na música, né? O Felipe que assiste a gente, né, porque vocês sabem que a gente também tem reprise do programa pela TV Plan, né, Paula? Sim. O Felipe assiste a gente, vocês escutam a gente no 90.3 e também no facebook.com/bandfmpostos. Passamos pelo momento cuti-cuti do Manhã Show. Ah, muito fofo, adoro. Mulheres, vocês mulheres... Nós mulheres. São a bola da vez e sempre foram. Obrigada. E sempre foram. Estou eu já ia falar feminista. Eu já ia falar isso, eu ia falar, a gente sempre foi, a gente só não tinha divulgação suficiente, entendeu? Eu ia tomar uma pancada aqui agora da Luciana Abreu. O Paulo tá esperto comigo, ele correu. Pelo Luciano, ele você já está falou espanta hoje. Eu ia falar, não, a gente sempre foi, ele pegou e correu, já falou, vocês sempre foram, na verdade. Você viu como que eu tô retrô na minha fala hoje? Você está espoleta, já falei de coqueluche. Você tá muito massa hoje. E você tá uma uva. Você tá uma uva. Não, você, é? você está supimpa hoje no programa. Supimpa, batuta tem também. Aliás, as mulheres estão supimpa. As mulheres estão arrasando. Porque, né, a Grécia elegeu há pouco a primeira mulher como presidente. Isso, muito legal. Regina Duarte pode se tornar aí uma ministra da cultura, uma secretária de cultura. Não sei se eu acho isso tão legal. Você não acha? Você não sabe? Você não acha? Ah, eu... Regina, minha porcina. Viu com a porcina. Mas eu acho que alguns cargos, a pessoa, que nem essa presidente da Grécia, com certeza ela tem conhecimento e tal. A Regina Duarte, ela é atriz, ela é uma excelente atriz. Mas ela é atriz. Eu fiquei. Né? Pra você ser ministro ou ministra, demanda aí outros conhecimentos, né? A presidente da Grécia, ela é sósia da Gretchen. Se você olhar pra cara dela, nós não temos foto, mas a Gretchen largou do marido, né? Em off, eu vou te contar com quem ela parece de verdade. Contar ao vivo. Gretchen foi candidata na Grécia e é a nova presidente da Grécia. A Gretchen, na verdade, larga que tá até 17º casamento finalizado. Eu acho que a pessoa tem que ser altruísta na vida, assim. Eu gosto da Gretchen por causa disso, entendeu? Mas bota o altruísta, tem um limite pra ser altruísta na vida. Eu acho bacana, eu acho que a pessoa tem que, né, confiar, acreditar. Ela acredita. Nós estamos supimpa nesse não programa. Não é? Deixa eu dar um recadinho, Lu. Agora. Vamos nessa então, galerinha, porque é hora, sabe de quem? De quem? Da Ótica Contato. Aí sim, hein? É, gente, volta às aulas é na Ótica Contato. Na compra de uma armação, você ganha as lentes visão simples. Ou na compra de uma lente multifocal, você ganha a armação. Já pensou que bacana? Muito legal. Sou super fã, gente. Eu também. Volta às aulas é na Ótica Contato. Não deixe, hein? Não deixe de atualizar os seus óculos para voltar com tudo. Para maiores informações, consulte o regulamento na loja Ótica Contato, o mais alto grau de satisfação de atender bem pelo menor preço. Francisco Salles 256, o telefone é 3721-5043, é Ótica Contato, é parceira do Manhã Show. Manhã Show! Band FM! Jeito. O Paulo voltou cheio de notícia, cheio de novidade, assim que a gente gosta. Tô com muita novidade mesmo. Você tá com muita novidade, eu tenho uma boa pra você. Posso Paulo, contar? Luciana, conta aí, por favor. É, eu tenho que te falar do disco entrega da piscina e conforto, garoto. Que bênção com esse calor, hein? É, você tava curtindo uma piscina, conta pra gente. Infelizmente, não. Bem que gostaria. Gostaria, né? Você mas, sabe que eu ia pra São Paulo, você né? Você ia. Eu ia pra São Paulo, mas não rolou. É, mas tudo bem. Vai rolar uma hora. Vai. Uhul, e como vai? Mas antes de você ir pra São Paulo, bora dar um mergulho. A gente tá convidando nossos ouvintes que tem piscina em casa pra convidar a gente pra ir dar uma nadada lá.
Mas aí, gente, pra gente ir, a piscina tá, tem que estar em dia, tem que estar limpinha. E esses produtos vocês só encontram lá na Piscina Conforto, viu, gente? Eles têm, além de todos os produtos pra sua piscina, eles têm também uma equipe altamente treinada e capacitada pra atender você, pra te explicar qual que é o melhor produto, de que maneira você deve usar. Enfim, gente, a Piscina Conforto é show de bola e fica na rua José Remigio Frésia, número 99. Se você quiser ligar, o telefone é o 3712-3801. Você pode ligar no Disque Entrega também, 3114-4890. Dá pra seguir a Piscine Conforto pelo Instagram e, ó, vale muito a pena. Segue lá, @piscineconfortopocos. Boa dica, Luciana Abreu. Me permita mais um abraço, porque eu tenho muito oi pra mandar muito pra galera. Muito abraço pra dar hoje, né? Quero mandar um abraço pro pessoal de Varginha. O pessoal tá ouvindo a gente, Varginha. É? E eu tenho uma reunião hoje com o pessoal do Grupo Unis. Olha só. Aqui na sede do Grupo CIOF, logo mais às 14h. Quero abraçar aqui a minha amiga Isabel, que tá ouvindo a gente. Um beijo, Isabel. Um abraço a toda a equipe. É sensacional aí o projeto que vocês têm aqui pra Poços de Caldas. E em breve, né, estaremos aqui divulgando o trabalho deles no Manhã Show e também nas edições do Plantão 46. Então, um abraço pro pessoal de Poços e também pro pessoal de Varginha, acompanhando o Manhã Show aqui na Band FM. Beijo, galera. E, ó, Paulo, ontem, né, na verdade isso viralizou, foi mais no final de semana, não sei se você teve a oportunidade de acompanhar, a gente sabe que você tava meio atrapalhado aí por esses dias. Mas, enfim, gente, o que aconteceu aqui em Poços foi o seguinte: uma moça, ela tava passeando com o filho dela e ela colocou o menino naquela espécie, o pessoal chama de coleira, mas não é, uma mochila que tem uma, você eu coloca na... muito com o Davi. Isso, você coloca como se fosse, né? Você coloca é o canguru, a gente chama de canguruzinho, isso, né? Isso, você põe como se fosse uma mochilinha pra criança, como se fosse uma mochila, e a mãe tem uma cordinha pra poder controlar. Que saudade. E uma pessoa passou na rua aqui em Poços de Caldas, no momento em que a pessoa passou, ela tava, ó lá a foto, que acompanha a gente no Facebook e na TV Planta vendo. Ela tava mexendo no celular e a criança presa, obviamente, ela tava segurando ele. E em tempos de mídia digitais, gente, essa moça começou a sofrer um linchamento moral. Nossa, que ridículo. E o negócio tomou uma proporção tão grande, Paulo, mas tão grande, que esse assunto acabou ficando aí entre os mais falados, né? No Brasil todo. E ontem ela esteve no programa da Fátima Bernardes, no Encontro. Você acredita? O tamanho da proporção que isso levou. O nome dessa mãe é Amanda Massoni, ela mora aqui em Poços. E aí, antes dela ir ao encontro, né, da Fátima, no programa, ela já havia explicado, nem precisaria, viu, Amanda? Mas a Amanda ficou muito chateada, né, porque ela tava sendo julgada. Ela falou: gente, meu filho, ele é autista. E no momento em que a foto foi tirada, eu tava chamando um Uber. Eu coloco ele nessa guiazinha, porque ele não aceita dar a mão. Eu passei por isso com o meu mais velho, tá? Ele não gostava de dar a mão de jeito nenhum. Eu também passei por isso. Era uma briga andar na rua com ele, porque ele não queria dar a mão. E ela falou: como ele não aceita, pra mim é mais fácil. Agora, Paulo, me fala uma coisa, o que que quem tirou a foto dessa moça tem a ver com a vida dela? Essa é a única pergunta que eu queria saber. Quem que fez a primeira postagem? Fazer. Já se sabe quem fez a primeira postagem? Sabe, aí colocando lá que era um absurdo, que a mãe colocou o filho na coleira pra poder ficar batendo papo no telefone. Um outro falou que já podia levar o potinho pra criança tomar água. Sabe, assim, gente, quem deu direito, sabe? Ela é mãe, ela sabe o que é melhor pro filho dela, ainda que ele não fosse autista, ainda que... É decisão dela. Ô, gente, isso é ridículo. Não é? A gente tá vivendo aí um momento que as pessoas acham que tem direito podem sobre falar o outro, tudo nas redes sociais. Não, tem o direito sobre o... Não tem, ninguém tem esse direito. Ela é a mãe, ela sabe ela o que faz. Ela sabe. A moça ficou super chateada. Eu entendo porque ela ficou chateada, porque expuseram ela publicamente, né? E pra você ver que isso tomou... Gente, mídia social hoje em dia é um perigo. Sabe o que eu fazia, Lu? Uma vez me criticaram na rua, porque quando o Davi era bebê, eu saía com ele, eu morava no centro, né? Então eu, todo sábado de manhã, quando sobrava tempo, eu andava com ele pela Assis Figueiredo, pela área central da cidade. E eu saía, eu tinha um Maltezinho, né? E o Willy, eu tinha um compartimento no carrinho que o Willy ia junto. Mano, você acredita que um dia uma pessoa parou e me questionou que eu tava colocando o cachorro junto com meu filho? Qual que é o problema? Eu perguntei pra pessoa, mas minha senhora,
Qual o problema? Qual o problema? Qual o problema? O cachorro é meu, o filho é meu, eu faço o que eu quero. Mas, gente, né? Qual o problema? Sabe assim, as pessoas estão perdendo tempo com muita coisa inútil. Perdendo tempo e perdendo o juízo, viu, gente? Porque a moça ficou super chateada, ela foi julgada. Nossa, que isso. Você imagina você ver a sua foto nas mídias sociais rolando, as pessoas te criticando sem saber de nada, falando mal de você. Gente, por favor, né? Vamos começar a cuidar mais da nossa vida e parar de se preocupar com a vida dos outros. Vamos abrir a mente, pessoal. Vamos abrir a mente, vamos ocupar a cabeça com coisas boas, tá? Ao invés de ficar criticando aí uma mãe que tava ali caminhando com o filho dela, né? Vai fazer uma boa ação, né? Vai fazer uma campanha nas redes sociais. Boa, perfeito. Não é isso, Lu? Vai tentar angariar fundos, recursos aí pra gente, pra quem precisa. Olha, só parabenizar a Amanda Missoni pela Massoni, perdão, Amanda Massoni. Beijo, Amanda. Um beijo pra você. Eu sou mãe. Vamos trazer ela aqui um dia. Ela vem amanhã. Ela vem amanhã? Ela vem. Só que não, ela não vai poder estar com a gente aqui porque ela tá voltando do Rio de Janeiro. Sim. Mas ela vai estar com a Amanda Neguinho. Olha, só vai estar com a Amanda Neguinho. A Amanda vai conseguir tirar o melhor dela, que grande entrevistadora que é, né? Com certeza. E ó, um beijo pra você e parabéns, tá? Pela sua atitude. E você aí que tirou a foto e postou, vai procurar alguma coisa mais útil da sua vida pra fazer. Posso dar uma dica pra pessoa que postou? Você sabe se é homem ou se é mulher? Não. Não sei. Porque a dica às vezes pode não servir, né? É homem ou mulher? Alguém sabe? Acho que não sei, será que a Amanda não, sabe? Aqui na notícia não fala. Quem postou, vamos fazer o seguinte. Deixa pra lá. É melhor eu não falar isso aqui agora. Ó, então eu falo. Vai me comprometer. Faz o seguinte, procura aí uma instituição de caridade que esteja precisando, um asilo, de repente um orfanato, e vê se eles estão precisando de alguma coisa. Na mesma internet que você postou isso, na sua mesma mídia social, posta aí uma campanha pra arrecadar fundos, alimentos, roupas, enfim, qualquer coisa. E fala em campanha, Lu, tá rolando uma campanha bacana demais na Sertanejo Eletro. Aí sim, hein? Sensacional, tudo muito em 12 bom. Vezes sem juros. É aquele momento, né, de aproveitar realmente, porque a Sertaneja não brinca em serviço. Hoje tem Smart TV Samsung 32 polegadas por R$ 999,90 em 10 vezes sem juros. Tá muito barato, hein, Maurício? Muito já pensou? Muito barato. Kit Sky pré-pago HD R$ 169,90 em 3 vezes sem juros. Tá demais. Smartphone Samsung A10S R$ 999,90 em 10 vezes também. É outlet de verdade. É só na Sertaneja Eletro. A equipe Sertaneja não perde negócio. Manhã Vox, demais a conta. Ficou boa, né? Ficou bom. O Bono fazendo a segunda voz dessa música, você curtiu? Sunday, Bloody Sunday. Aí, sim. Ah? Ai, Paulo Maricelli escutou na Happy Days quando era pitico. Como que você sabe disso? Ah, você mandou um Sunday, Bloody Sunday aí, perfeito. A pronúncia. Eu fiz, né? Eu fiz vocal eu fiz muito YouTube na minha banda Pronto Socorro. Ah. Olha só, estou incorporando não aqui. Era Petromison? Petromison também, mas eu toquei na Pronto Socorro também. Gente, tá começando aqui em Foz, as aulas já começaram e você não perca tempo, viu, gente? A Happy Days é a primeira escola infantil bilíngue de Poços de Caldas, Eles têm aulas em período integral, berçário, musicalização, colônia de férias e refeições com acompanhamento nutricional, viu, gente? Eles atendem crianças de 4 meses a 6 anos. Agora, com a nova diretoria, eles inauguraram a segunda unidade, ali pertinho mesmo da Rua Tutóia, pra cuidar ainda melhor dos seus Little Ones, as matrículas estão abertas. Gente, passa lá, vale a pena. Essa eu conheço, eu indico. É show de bola, é bom demais. É a escola bilíngue Happy Days, que fica na Rua Tutóia, número 28, no Jardim dos Estados, tá? Pra ligar, o número é o 3712-4118. Muito bom, hein? Seus pititicos já voltaram, Lu? Ainda não, né? Voltaram. Acabou, a minha colônia de férias acabou. A minha colônia de férias acabou ontem. Eu ganhei mais uma semana, você né? Você ganhou? Porque o Davi, por causa da cirurgia, ganhou mais uma semana de férias. Paulo Marcelo, Davi, um beijo pra você, fica bom logo, hein? Você sabe que ele perguntou pra mim lá no hospital? O quê? Papai, a Lu tá sabendo que eu fiz a cirurgia? Claro! Fiquei sabendo na primeira hora. Crianças, negócio, né? Ok, Davi, demais. Tô contigo. Se você for ser astronauta, me leva junto, hein? Ai, criança adorei, tá show, né, gente? Arrasou. Vai saber onde ele pesquisou isso. E você que tá nos ouvindo aí, qual a bebida não pode faltar na sua vida? Conta pra gente, valendo um kit band que a gente sorteia no fim do programa. Manda mensagem de áudio no 999795825. A gente já tá ao vivo.
no facebook.com/bandfmpoços, Paulo. Sabe que eu tenho uma bebida que eu gosto muito. Qual que é? Eu gosto muito do suco verde, tenho tomado bastante, mas eu ultimamente tirei o refrigerante da minha vida. Raramente eu tomo. No que fez muito bem. Muito bem, mas muito bem. Assim, foi até uma dica da nutróloga e da nutricionista, porque eu era meio viciado, né? Uhum. Então hoje eu tomo muita água com gás. É. Mas assim, porque a água com gás dá aquela sensação, né? De saciedade também. Entendi. Então, e eu tô amando tomar água com gás. Tá dando dia. Certo? Tá dando super certo, viu, Lu? Muito bom, Paulo Marcelo. Você viu que ontem começou o BBB 20? Ah, eu vi. Eu assisti os primeiros capítulos, as primeiras partes. Ah. Muito bacana, hein? O que você achou? Meu, aquela menina ex-pânico, a... Mariana Gonzalez. Nossa, ela é bonita demais. Ela namora o Jonas? Eu perdoo ela por isso. Ele é muito bonito. Não, ela é bonita mesmo. Ela é bonita e ela tem conteúdo. Gostei dela. Ela é muito bonita. Sabe o que aconteceu ontem? Eles fizeram diferente, né? Essa edição, obviamente, a 20ª edição. Eu e a Mandinha comentamos aqui no Manhã Show, porque eles teriam que fazer diferente, porque o pessoal tá cansado da fórmula já, né? Uhum. Aí o que eles fizeram? Eles levaram pessoas normais, como eu, você, Maurício Beraldo, e levaram alguns já que são conhecidos aí da galera, principalmente da galera das mídias digitais aí, que são os digitais influencers, mas tem atleta também. Mas eu não entendi, essa galera que eles vão pro paredão junto com os meros mortais que estão do outro lado do muro, porque não é justo. Tem uma menina lá que tem 8 milhões de seguidores. Lá tem a galera ontem. Se essa galera resolver votar uma vez, ela vai ter 8 milhões de votos. Vai, ela vai. A maioria ali tem milhões de seguidores, né? Eu fiquei pensando, eu falei, gente, mas será que eles vão fazer isso? Porque não é justo. O Big Brother errou muito em não ter me chamado. Porque eu ia botar essa galera tudo pra fora, eu mandei vídeos pra lá. O Gutupá queria ter ido também, tô sabendo. Eu mandei vídeo até de ponta cabeça, pra você ter uma ideia. Pendurado em pedra, brigando aqui no cenário. Teve uma hora que eu peguei um balde aqui no estúdio do plantão, taquei no Marcinho. Gravei vários vídeos. Você fez capoeira, você rasgou sua calça jogando capoeira. Fiz um make-off muito bacana. Agora, o que você falou, todos lá tem milhares de seguidores. Milhões de seguidores. É, 8 milhões é muita coisa, gente. Muita coisa. Aí como é que faz? Porque assim, a prova aqui, ó lá, Paula, após 9 horas, né, o grupo Pipoca, que é o grupo que não são famosos. Mas mesmo assim tem muitos seguidores, a maioria deles. Não igual os famosos. Ah, não igual os famosos. Não igual os famosos. Mas tem uma menina lá, eu acho que é Boca Rosa, se eu não me engano. Ela tem 8 milhões de seguidores. Isso. Você imagina a hora que essa menina for pro paredão? Tem o grupo Camarote, que é o dos famosos, e o grupo Pipoca. Famoso entre aspas. Meu, eu sempre fiquei no Pipoca nas baladas. Meu, é lá que a coisa rolava. É lá que a coisa rolava. Ah, Camarote é muito tititi. Muito chato, me toque. Eu sou do povo. Nesse primeiro paredão, o que vai rolar? Como o Pipoca ficou até o final na prova, eles não vão pro paredão. Ninguém do grupo Pipoca vai pro paredão. Vai do grupo Camarote. Isso. Então eles vão se enfrentar entre eles. Camarote contra Camarote. Acho até justo. Mas será que vai ter algum enfrentamento de Camarote contra Pipoca? Porque aí, ó, não é justo com o pessoal. Também acho que não é justo. Enfim. O que eu queria dizer também, gente, é que teve uma desvalorização significativa o prêmio do BBB, viu, gente? O prêmio que não é reajustado desvaloriza mais de 600 mil reais em 10 anos. O pessoal da internet fez um levantamento aí e viu que houve uma desvalorização muito grande no prêmio do BBB, que começou aí pagando 500 mil reais, você lembra? Há 20 e tantos anos atrás. Isso, depois ele passou pra 1 milhão e depois 1,5 milhão, tá? O João Willis, lembra dele? Ele foi o primeiro confinado a ganhar 1 milhão. Quem foi o primeiro? João Willis. Não. A ganhar 1 milhão. Ah, tá. Nas 4 primeiras edições, o prêmio era de 500 mil. O João Willis participou do BBB 5. 5 anos depois, eles elevaram o prêmio aí pra 1,5 milhão. Quem foi o que conseguiu ganhar 1,5 milhão aí sem ter muita deflação foi o Marcelo Dourado, no ano de 2010. Depois, a Maria Melilo, o Fael, a Fernanda Keula, a Vanessa, César Lima, eles já tiveram desvalorização. A Paula, que ganhou o último, lembra dela? Lembro, a Paulinha. Que tinha porquinha? Lembro. Ela já levou pra casa, líquido, R$ 875.629 de prêmio do BBB. Caramba, hein? Não é 1,5 milhão
torneio não, viu, galera? E nem é tanto dinheiro assim, tá? Quer dizer... Muita gente já ganhou, é muita grana. Teve gente que perdeu toda a grana. Tinha um cara de Campinas, lembra um boyzinho de Campinas? Que foi uma vez que ganhou. Ele gastou toda a grana, meu. Eu lembro que fiz uma matéria com ele. Lembra daquela que era uma empregada doméstica? A Cida perdeu tudo também. A Cida foi, acho que ficou na... É a que tá na pior situação, porque ela emprestou, parece que, o dinheiro. Ela foi a balista. O namorado, não foi? Não, a balista da assessora dela. Nossa. E a assessora não pagou, ela perdeu tudo. Parece que ela vende bolo hoje. Olha só, hein? Virou a Maria da Paz. Agora, quem se deu bem mesmo, quem se dá bem mesmo, é quem consegue um emprego depois, graças ao BBB, né? Sabrina Sato, Grazi Massafera. É verdade, o Bambam, que teve uma época que ficou na TV esse também. Esse pessoal aí, porque eles ganham o prêmio e conseguem depois se manter também com uma renda. Poxa, a Grazi deve ganhar um bom salário na Globo. Big Brother tá muito legal. Agora, Record, fica de olho em mim, porque na próxima Fazenda eu vou estar presente. Eu quero ir pra Fazenda todo dia, ir pra roça, tocar aquele sino lá da vaca, do boi, do porco. Isso que eu ia falar, mas tem que limpar também. Uma das coisas que eu mais gostava de fazer na roça, lá na roça do meu pai, é limpar curral. De Paulo, eu esqueço disso. Aquele cheiro de curral me deixa feliz. Cedo. Então tá, abre as minhas narinas. Infelizmente eu não posso compartilhar com você, mas se você tá dizendo... Nossa, Lu, vou levar o seu dia passar férias comigo lá na roça, né? Vamos cuidar das vacas. Mas eu vou ter que limpar de vaca? Você vai tirar leite da vaca. Obrigada. Não. Você vai limpar o curral. Não, eu quero ir como convidado. Não, quero Luciana, ficar limpando o curral. Não, e tá doido. Enquanto isso, nós damos uma passadinha na Sorri Minas. Bora lá. Bora sorrir, gente. Claro. Sorrir é importante. Super importante. Não é? Sempre. Sorri Minas é uma clínica odontológica especializada em atender com qualidade em vários segmentos, né? Sim. Ortodontia, clareamento dental, cirurgias, próteses, implantes, tratamentos de canal, tem até botox. Preenchimento, gente. Já pensou que legal? Muito legal. Bom também o atendimento, em que é de segunda a sexta, das 9h às 19h, e sabadão, das 9h às 1h. Tem um WhatsApp pra contato, anota aí, pelo amor de Deus. 999-02-8507. 999-02-8507. Dá aquele oi pra Sorri Minas, porque o oi da Sorri Minas é muito melhor com aquele sorrisão. Manhã Show! Band FM! Olha só você, depois de me perder. Veja só você, que pena. Você não quis me ouvir, você não quis saber. Desfez do meu amor, que pena. Hoje é você quem está sofrendo, amor. Hoje sou eu quem não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Vai falar de cerveja artesanal. Vocês gostam, gente, de cerveja artesanal? Qual bebida vocês não ficam sem? Essa é a nossa enquete de hoje, valendo um kit band no final do programa. A gente vai sortear para quem participa com a gente. Manda aí a sua mensagem no 999795825. Bom, falar aqui da galerinha da Artipel também, que promete, hein, gente? Bom demais. Já passei na Artipel na sexta-feira. Deixei a lista na quinta, peguei na sexta o kit. Fui muito bem atendido. Olha, encontrei até com o Juninho lá, tomamos um café, o nosso Big Boss, né, Máximo. E falamos muito lá sobre vários assuntos. Gente, duas mega lojas aqui no centro da cidade esperando por você. Lembrando que tem horário de atendimento especial, né, Lu? Nessa época agora de janeiro, né? Muito importante, né? Janeiro volta às aulas, os atrasados de plantão, quem ainda não comprou, quem deixou, né, esqueceu, ficou alguma coisa pra trás, a Artipel vai estar funcionando até às 8 horas da noite. As duas unidades, gente, tanto da Assis 674 quanto da Rio de Janeiro 121, domingo agora, a Artipel atendeu normalmente ali da Rio de
Janeiro, entendeu? 100% da lista, o Davi escolheu a linha de cadeira. Luciana, tem a linha, sabe o Manny Crafty, que tá na moda? Sei, Henrique adora. Então, tem a coleção inteirinha, tem. Eu comprei todos os cadernos. Ele adorou. Lápis. Lá tem uma canetinha, eu pirei naquilo, meu. São 48 cores, elas têm ponta dupla. Uma cor de cada em cada ponta. Ah, você pode escolher dos dois lados. Ela já vem com as cores, né? Tipo assim, vem amarelo de um lado, verde do outro. É, e tem o lápis assim também, tem lá lápis. Na Artipel. Comprei tudo assim pro Davi. Tem, é muito legal. Muito bom. É só Artipel tem. E a coleção de mochilas, então? Nossa, cada uma mais linda que a outra. Meu. Tem a Kipling. Tem a que Kipling. É muito linda. Rebeca Bombom, que a meninada adora. Eu comprei pros meninos um estojo pra cada um lá. Ele é ótimo, Paulo, cabe da tudo. Da Kipling, você pegou Kipling? Não, pra eles eu peguei da Tilibra. Tilibra, muito bom também. Lindo, marca. Da Bia eu peguei um pink e pro Henrique cabe tudo. Coloquei todos os lápis de cor, canetinha, régua, tesoura, cola, tudo. Ele é lindo, eles adoraram. Eles chegaram você de... pegou blue? Nós estamos falando inglês aqui, ela pegou um pink. Peguei black para black, ele, porque muito vou bom. Te falar que o menino destrói o negócio em duas semanas. O preto é bom porque não suja muito. É verdade, o preto é bom porque não suja muito. Gostei muito dessa dica, Luciana Abreu. Gente, passa lá, Artipel, é parceira do Manhã Show. Band Notícia. Band Notícias. É, a gente começa o giro de notícias de hoje contando aí de uma colisão envolvendo uma moto e um Meriva no início da noite de ontem na rua Coronel Virgílio Silva, na zona leste da cidade, que acabou resultando na morte de Ericles Jacinto, de 19 anos. É, ele pilotava a moto e, segundo testemunhas, ao tentar uma ultrapassagem, acabou batendo de frente com o carro. Populares que presenciaram o acidente disseram à polícia que a moto descia a rua Cássia, em direção à rua Coronel Virgílio Silva, quando o piloto tentou uma ultrapassagem e bateu contra o carro. O jovem usava capacete e, apesar do carro e da moto não terem ficado muito danificados, o choque contra o chão acabou acarretando a morte da vítima. Está sendo velado no cemitério da Saudade. O enterro vai ser hoje, às 4 horas da tarde. Olha que notícia triste, hein, Paulo? Olha, essa imagem é uma imagem muito triste. Ontem eu recebi logo, né, bem no momento do acidente, vários amigos ali da região. Eu tenho muita amizade ainda com o Coronel Virgílio Silva e, gente, perto desse local, nós há 3 anos atrás, no início dessa administração, nós cobramos umas melhorias nessa região, estive lá pessoalmente junto do plantão e da equipe do plantão e foi colocado aí uma travessia. Próximo desse local tem uma travessia elevada, que funcionou, Luciana Abreu. Funcionou sim em um determinado momento. Hoje em dia, infelizmente, a gente paga muito com a irresponsabilidade no trânsito. Não estou falando que aí teve responsabilidade de A ou B, né? A gente não é nem polícia civil para, né, para fazer a perícia do que aconteceu. Mas onde que eu quero chegar? Nós temos falado nos últimos tempos do que a Coronel Virgílio Silva oferece de risco para motociclistas, para ciclistas, para os motoristas e principalmente para os pedestres. A Coronel Virgílio Silva hoje é uma rua extremamente problemática, ninguém respeita a sinalização e o município nada faz para melhorar. Nada faz para melhorar. Já passou da hora de colocarem ou semáforos, que já também talvez daria aí uma melhora, mas principalmente radares nessa região. Atenção, prefeito Sérgio Azevedo. Se o senhor tem um apreço pela população da Zona Leste, principalmente da Coronel Virgílio Silva, coloque radares nesse local. Porque em 5 anos de plantão, amanhã eu completo 5 anos de TV Plano, essa minha volta aqui para o Grupo CIOF de Comunicação, eu já devo ter noticiado, Luciana Abreu, uns 8 acidentes com vítimas fatais nesse local. Nessa via, gente. Tudo isso porque não oferece estrutura. O município tem certa responsabilidade do que vem acontecendo. E é uma via muito movimentada, né, gente? É uma via muito utilizada. Infelizmente, aí ele tava com o capacete, mas não resistiu. Só 19 anos. O capacete não saiu. Um rapaz jovem ainda. 19 anos, Paulo. É, vítima do trânsito. Tristeza, viu, gente? 4 homens foram presos, suspeitos de tráfico de drogas, na zona rural de Pouso Alegre. A polícia militar recebeu uma denúncia de que os suspeitos teriam alugado um sítio e usavam o local para a produção de drogas. Os militares foram até o sítio e prenderam 2 homens, um de 23 e outro de 60 anos. Durante a busca foram encontrados 17 quilos de maconha, uma porção grande de cocaína, uma faca e um facão. Os policiais realizaram uma busca na mata ao redor do sítio e encontraram ainda outros 2 homens, um de 24 e outro de 30 anos. Os 4 suspeitos e o material encontrado foram encaminhados para a delegacia.
E uma mulher de 77 anos sofreu ferimentos leves depois de ser atropelada na tarde desta terça-feira, depois que uma sequência de acidentes envolveu três veículos na rodovia Fernão Dias, em uma curva próximo a Carmo da Cachoeira. Segundo informações da concessionária Arteris, o primeiro carro rodou na pista, bateu em uma canaleta e parou no canteiro lateral. Na sequência, um segundo veículo também rodou na pista e bateu na mureta no mesmo lugar ali no canteiro. Ainda, segundo a concessionária, o motorista de um terceiro carro também perdeu o controle, rodou na pista e acabou atropelando a mulher, que era ocupante do primeiro veículo e estava perto do canteiro. A caminhonete ainda bateu na frente do segundo veículo, que ficou destruído. Na hora da batida, os ocupantes já estavam em local seguro, fora da pista. A idosa que foi atropelada foi levada para o Hospital São Sebastião de Três Corações com ferimentos leves. Por causa do acidente, o trânsito ficou em apenas uma faixa no trecho, mas não houve congestionamento. E a maior campeã mineira do interior de Minas, com 7 vitórias no total, sendo um dos times mais tradicionais do estado, a Caldense entra em campo hoje para disputar o seu 48º campeonato. O time de Poços de Caldas foi campeão em 2002 e vice-campeão em 2015. O primeiro jogo será na capital do estado, às 8h30 da noite, quando entra em campo para enfrentar o América Mineiro. A equipe fez uma pré-temporada que ia bem até o jogo contra o Pouso Alegre. A derrota por 2-0 em Poços deixou o torcedor preocupado pela maneira que o time se comportou em campo. Depois veio um teste contra o time principal do São Paulo e aí as coisas pioraram. O time tentou encarar o tricolor paulista de igual para igual e acabou sendo goleado. Os resultados geraram desconfiança sobre o potencial do time. A diretoria segue confiante num bom papel aí feito pela Caldense. E para finalizar o nosso giro, a gente traz a história de um adolescente de 17 anos que foi apreendido pela Polícia Militar no Jardim Kennedy 2, em Poços de Caldas. Segundo a PM, o menor estava com 12 pedras de crack. Ainda, segundo a polícia, na casa do adolescente foram localizados anotações das vendas das drogas, uma grande quantidade de maconha e diversos materiais utilizados para fracionar e embalar os entorpecentes. Na residência, os militares também encontraram uma motosserra de procedência duvidosa. O menor foi apreendido, ouvido e liberado. Os materiais encontrados com ele foram apreendidos. Muita coisa, hein, Lu? A polícia tá trabalhando. É isso aí, tem que ficar de olho mesmo, marcar em cima desse pessoal. Bom, marcação em cima, lembrando, 190 neles. 190 neles, e pra você que nos ouve, a gente traz a dica da Lar Shop agora, pessoal. Lar Shop Acabamentos, onde você encontra as melhores marcas do Brasil com os menores preços da região. Quer saber o que tem lá na Lar Shop? Ó, te falo uma parte, porque é muita coisa. Tem porcelanato, tem revestimentos, louças, metais, esquadrias, gabinetes. E tem também uma equipe de consultores e arquitetos altamente capacitados. Então passa lá, vai fazer uma visita. Lembrando que a Lar Shop, gente, é Rede Geminas, a marca da construção. A Lar Shop fica na Avenida Vereador Edmundo Cardilo, número 36, no Cascatinha. O telefone é o 3712-5000. Lar Shop, onde a inspiração e o bom gosto se transformam em soluções em acabamento. O Marconi mandou uma mensagem no WhatsApp do Manhã Show. Oi, Marconi. Legal a dica dele. O que que ele disse? Ele praticamente fez um merchan aqui pra gente. Ele botou na marca do pênalti. Bom dia, turma da Band. Bom dia! A bebida que não pode faltar é água mineral Poços de Caldas. Ah, garoto! É fato que ele sabe que ela é pura, né, Lu? Como a natureza criou, né? Bora lá. Captado, já deu gancho, né? Oh, garoto! Captado ali na Fonte dos Amores, em vaso. Estão mandando memes, deixa eu ver aí. Qual? Aqui? Esse? Os caras estão... A gente não pode falar. Quero mandar um abraço pro Maurão, grande Maurão, gente boa. Maurão é Maurão, rapaz. Fala, Maurão, um abraço. Abraço pra você. Tamo abraço junto, pra hein? Leila. Tamo junto. Damiane, Bruno, quem mais tá aqui com a gente? Uma galera, Bruno, Flávio. Bruno Galhaço. Podia, mas não é. Hein? Camila, Kelplis, pessoal. Lucelena, oi Lu, tudo bom? Bora participar que já tem sorteio aqui pra gente. A gente sorteia um kit band pra você. Dani mandou mensagem de áudio. Vamos ouvir? Quer ouvir? Bora, Dani. Vamos de nessa. Botelhos. O pessoal de Botelhos tá sempre ligadinho com a gente. Um abraço, Botelhos. Amo vocês. Vamos ouvir então, a Dani. Na sexta-feira. Bom dia,
Murilo, tudo bem? Oi, bom dia. Adão de Botelhos, ligadinha na Band. A bebida que eu não fico sem é a água. Eu amo água. Eu acho que... Nossa, eu tomo água já demais. Até mais que o necessário. Muita água, muita água. Vamos ser... Boa, Dani. Água nunca é demais. Pode beber o dia todo, não pode, não? Faz muito bem. Aliás, a água é um dos ingredientes, né, principais para a fabricação da cerveja, inclusive. Ah, e quem tá aqui com a gente já para explicar isso e outras coisas é o Jean Benetti, ele que é sommelier de cerveja. Ele é dentista também, né? Jean, bom dia. Obrigada pela sua participação. Tem que ir muito ou pouca água na cerveja? Opa, bom dia a todos. Bom dia, Jean. É muita, muita, muita água mesmo, muita, né? O principal ingrediente aí. A água é a bebida mais consumida no mundo. A segunda não é a cerveja, cerveja é a terceira. Ah, sabe é? Qual que é a segunda? Qual? Ah, vamos chutar? Uma bebida... Ah, eu sei. Segunda? Qual? Coca-Cola. Não é. Não, vinho? Não. Não. Vou dar uma dica, uma bebida quente. Quente? Quentão. Ó. Saquê? Uma bebida quente. Que os chineses tomam muito, ingleses também. Whisky? É o chá. Chá. Segunda bebida mais consumida no mundo. Olha que legal. Chá é muito bom. Não sabia que é a segunda. Isso, é a segunda. Antes da cerveja. Antes da cerveja. A cerveja é a terceira. Só. Por isso que os chineses vivem tanto, né? Vivem mais. Também o chá, ele dá uma limpada, né? É ótimo. Todo chá é bom. Eu gosto de chá também. Cerveja é bom também, né, Jean? É. Chá com cerveja. Querida, cerveja e água. Já tomou chá com cerveja? Já tomei cerveja que vai chá. Olha só. Tem. E fica bom? Dá certo? Algumas ficam. Outras, a gente faz umas experiências, né? Algumas não dão muito certo. Essa paixão pela cerveja, doutor Jean? É, eu comecei a estudar cerveja muito cedo, na época em que ninguém falava em cerveja. Ninguém falava em cerveja artesanal, né? Então tinham muitos entendedores. Uns falavam que gostavam dessa marca ou da outra marca. E aí eu falei assim, bom, vou começar a estudar isso, que pra mim é tudo igual, né? E aí isso foi em 2007, 2008, na época que não tinha nada em Poços. E aí a gente começou estudando, fiz curso de sommelier de cerveja. E aí depois que eu virei sommelier de cerveja, que eu fui começar a fazer cerveja. Fazer cerveja... sou mais ou menos, né? Mas em relação a estudar, degustação, isso aí a gente faz bastante. Que legal, mas é difícil fazer bacana, cerveja, porque hein? A gente vê que tem bastante gente, aumentou muito, que nem você falou antigamente, a gente não ouvia falar de produção de cerveja artesanal, né? Nem tanto tempo atrás, assim, você falou 2007, que o pessoal começou a fazer mais cerveja, que na região tá todo mundo fazendo, tem uns 4, 5 anos, recente, né? Mas em 2009 já tinha cervejeiro aqui de Poços. Já tinha paneleiro, que a gente fala, né? É. Paneleiro, porque mas faz em panelas. Dá pra fazer em casa? Dá pra fazer em casa. Hoje existem kits aí de 5 litros, 10 litros, 20, 50. Então, quem mora em apartamento, eu mesmo já fiz quando eu morava em apartamento. O meu vizinho me emprestou um kit de 5 litros, que ele tinha. Eu andei fazendo bastante cerveja de 5 verdade. Litros. É. O problema é que não dá um pouquinho, 5 litros, você imagina. Toma, acabou. Dá pra uma sentada com um colega. Não trabalhando. Demora muito? O processo é demorado? O processo demora em torno de 6 a 7 horas pra fazer a cerveja. Aí depois a gente coloca ela pra fermentar, depois pra maturar, aí depois a gente envasa a cerveja, ela fica um período na garrafa. Então o total aí dá uns 35 dias. Já pensou? Aí você, numa sentada, 5 litros, acabou. 35 já dias. Já era. Você bebeu 35 dias em 1 minuto. Exatamente. É, que legal. E hoje em dia a gente já consegue encontrar a matéria-prima aqui em Poços ou ainda é difícil, né? Sim, aqui tem uma casa especializada em vender matéria-prima, então eles vendem tudo e tá te dão até muito suporte. Já. Sim, olha, os cálculos nossos é que em Poços tem mais de 500 pessoas, mais de 500 homebrewers, né? Mais de 500 isso. Pessoas fazendo cerveja em casa. Qual que é o nome mesmo da matéria-prima da cerveja? É a principal, sem ser água? É malte. Malte. Lúpulo. E o levedo, que a gente pode chamar de fermento também. Eu já pensei em plantar lúpulo aqui em Poços. Mas uma vez a gente conversou com sobre isso, né? Ele falou que o lúpulo é uma beleza. O lúpulo é aquele que você planta, ele vai subindo? Isso, exato. Chega aí a 6 metros.
metros. É, ele falou eu que... Eu tenho um pé de lúpulo. Você tem? Eu tenho plantado um. Você usa ele, não? Não, pra... eu plantei tem uns 3 meses, né? Então, agora ele... Já tá com 2 metros por aí? Não, porque eu plantei num... Ele vai crescer o ano que vem só. Sim. Aí agora em fevereiro ele vai secar, a gente tem que podar no talo, na terra mesmo, a gente poda ele. Aí agora, no ano que vem, provavelmente ele vai crescer bastante. O que faz a diferença no gosto da cerveja? É a fermentação dela ou é um desses ingredientes aí? Olha, todos os ingredientes fazem diferença. Tanto a água, o tipo da água, né? O malte, o lúpulo e o fermento. Todos eles fazem bastante diferença. O que dá o dulçor é o malte, né? E também ele dá o tostado, pode ser o malte. O que dá o amargor é o lúpulo. O amargor e o cítrico também. Então, quanto mais lúpulo, mais amarga tem de ser a cerveja. Isso, exatamente. E para cada estilo de cerveja, existe um tipo específico de água, né? Mas aquela historinha de que o lugar tem água boa ou tem água ruim para cerveja, isso é mito. Isso era verdade há 100 anos atrás, né? Agora, gente, a gente pega qualquer água e aí o engenheiro químico lá, ele vai, não precisa de ser engenheiro químico, a pessoa que estudou um pouquinho, o cervejeiro que estudou um pouquinho, ele vai e ele adiciona sais na água, ele transforma aquela água no que ele quer. Mas você tem que transformar a água. Você não vai pegar, por exemplo, uma água de garrafa mineral e colocar lá, não é assim, você tem que... Pode fazer também. Pode. Mas se você quer melhorar o seu processo, se você já está estudando bem sobre isso, você pode mudar a qualidade dessa água. Legal, isso eu não sabia. Que legal, hein, gente? Agora, qual que é o segredo, o pulo do gato da boa cerveja, daquela cerveja que a pessoa bebe e fala, nossa... É diferente. Varia muito de gosto de pessoa para pessoa, né? Mas aquela pessoa que está acostumada a tomar boas cervejas, que tem gosto por esse ou por aquele estilo, e a pessoa resolve começar a fazer cerveja, então é prática e estudo para sair uma boa cerveja. Uma boa cerveja. Prática e estudo. Então, tem que fazer, tem que praticar, é como cozinhar bastante, mesmo. Tem que estudar. Você vai... Como cozinhar, é. Qualquer pessoa vai lá, compra um kit, segue uma receita e sai fazendo cerveja, falando que é mestre cervejeiro. Só que não, né? É um homebrewer. Para você ser mestre, para ser mestre para começar, tem que fazer mestrado, né? Claro. Então tem os cursos específicos de mestre cervejeiro. Então não é qualquer um que pode sair por aí e falar, eu sou mestre cervejeiro. Ah, eu sou mestre. Porque fez três receitas. Porque isso aí qualquer um pode fazer. Comprou o kit, coloca. Qualquer um. Igual coach. E às vezes a gente dá sorte de sair boa a primeira. Cerveja, né? A primeira cerveja que eu fiz ficou boa. Eu dei sorte. Mas foi você que tomou e gostou? Ou a Dani provou e falou que tava boa realmente? Não, o pessoal todo provou, a família, todo mundo falou que tava bom. Então tá bom. Tava gostoso. Geladinha? Aí depois a gente... Essa era pra tomar gelada, era uma American Pale Ale. Aí depois a gente começa a fazer outros estilos, que nem todo mundo gosta, né? Então aí vai do bom senso de quem conhece aquele estilo. Que legal, né? Aí se a pessoa não sabe, nunca fez aquele estilo, não conhece aquele estilo, isso acontece muito. Então os colegas aí, eu fiz uma cerveja, uma Imperial Stout, que é uma cerveja potente e tal, a gente vai tomar a cerveja... Tá ruim. A pessoa não conhece aquela cerveja. Não sabe. Fez o estilo sem experimentar outras daquele estilo. Aí o paladar então, não vai ser agradável, tem que conhecer, né? Tem que conhecer. Como você criar uma cerveja, doutor? Veja só, eu tenho uma visão empreendedora. Eu gosto de empreender também, assim como o doutor Jean. Lá vem, senta que lá vem conversa. Senta que lá vem, vamos ouvir. Senta que lá vem conversa. Dá até medo, Jean, quando ele vem com essas conversas dele. Tem como criar uma cerveja pra gente degustar com um tipo de prato, uma alta gastronomia, por exemplo? Isso é o pulo do gato. Isso é uma delícia de fazer. É bom de fazer. Harmonização, harmonização, olha isso. Não é porque eu sou sommelier de cerveja, não, mas as melhores harmonizações são com cerveja. Então, a gente pega um prato específico e toma com uma cerveja específica. Vou precisar da sua ajuda. Quer arriscar? Quero. Me fala um prato que você gosta e eu te falo um estilo de cerveja que combinaria. Ah, que legal. Vamos lá. Um peixe. Um salmão. Um peixe, ele combina bem com o estilo inglês. Principalmente peixe marítimo, né? Irlanda, ali a região ingleses. Também, eles gostam muito os ingleses. Isso, exatamente. Muito peixe, o salmão, ele também combina com cervejas lagers um pouco não muito potentes, né? Ele conhece mesmo. Agora veio o pulo do gato. Agora, atenção, Maurício, trilha de suspense no Manhã Show. Porque agora veio o pulo do gato. Agora eu vou fazer uma pergunta absurda, tá? Agora vem a pergunta. Esteja preparado. Vocês do outro lado que querem empreender, não copiem a minha ideia que vai rolar processo por plágio.
Ah, meu Deus. Doutor Jean, eu pretendo montar um restaurante apostando na alta gastronomia. Eu vou servir apenas miojo nesse restaurante. Miojo. Então é degustação. Teremos menu de degustação. Veja bem, não é macarrão, é miojo. É miojo. Sim, né? Vamos criar aqueles pratos. Por exemplo, um miojo de camarão, que eu adoro. Miojo de camarão. A Lu adora de feijão. De feijão é bom. Vamos lá, você pode combinar com uma cerveja japonesa. Ó. Oh. Que chama Asahi. Asahi? É tudo, gente. Algumas cervejas japonesas que chamam de rice beer, que tem arroz, arroz, né? Então aí combina um pouquinho. Ainda mais sendo sabor camarão, olha, né? Olha isso, gente. Ele sabe tudo. Ele sabe. Mas aí, o arroz dessa cerveja japonesa, por exemplo, ele é o é como o lúpulo e tudo mais. Ele vem... Na verdade, ele substitui grande parte do malte, esse arroz, né? É, porque o malte... E aí existe o arroz malteado, que é raro, e existe o arroz não malteado, né? Que ele... Praticamente ele tira o sabor da cerveja. Da cerveja. Né? Isso. Que legal, hein? Bela dica. É, gente, estamos aprendendo. Agora, vocês querem um estilo para combinar com o prato típico brasileiro, que é arroz e feijão? Tem. Munich Dunkel. É? É, isso aí. Isso vocês não vão achar escrito em lugar nenhum. É alemão. Né? Eu fui fazendo associações, sim. É alemão e é uma lager. Uma lager muito suave e levemente escura. Né? Munich Dunkel quer dizer escura de Munique. Ah. Né? E podem provar que combina bastante. Mas ela é mais doce? Porque a nossa cerveja escura costuma ser mais doce, né? Ela é levemente adocicada. As pessoas costumam associar muito cerveja escura com Mouse Beer. Mouse Beer é um estilo exclusivamente brasileiro. Brasileiro. Né? E a cerveja? Eles a gente pegam... pode chamar de cerveja? É cerveja. Hoje em dia é considerado cerveja. Segundo a lei de pureza alemã, não seria, mas hoje é cerveja. Eles pegam, a Mouse Beer é o seguinte, eles pegam uma cerveja comum dessas que a gente tem em prateleira do supermercado, uma receita que ficou não tão boa assim, e eles colocam caramelo. Esse caramelo, ele dá o dulçor e ele dá a cor. Então ele mascara um leve defeito que tem nesses lotes de cerveja. Então cerveja escura, em regra, o sabor ele é mais tostado, na verdade, não adocicado. Adocicado é quando se coloca o caramelo. Muito bom. Vamos dar uma dica aqui da Drogaria Americana, gente. Tá demais. Quero dar um abraço no Abel, toda a equipe lá da Americana, porque não tem pra ninguém, Luciano. Não, eu tenho falado esses dias aqui, quando eles falam que tem promoção lá, a gente pode confiar. É pra arrebentar. Aliás, já virou uma mania na cidade, né? Todo dia a gente pensa no que a Drogaria Americana vai trazer pro dia. Tem lá, por exemplo, a oferta da semana. Essa oferta da semana tá demais da conta. É o Vita Suprazir, é um polivitamínico, são 60 comprimidos, gente. 60 cápsulas, na verdade. Preço tá de... Abel caprichou. Ele mandou pra mim assim, Paulo, tá muito barato. Tá quanto? Muito barato. Esse polivitamínico, gente, de A a Z, R$14,99, 60 cápsulas do polivitamínico Vita Suprazer, só na Drogaria Americana. São 4 unidades em Poços de Caldas. Anota aí, hein? Vou começar pela mais nova da família hoje. Bora. Avenida João Pinheiro. Muito bom, adoro. Estacionamento, gostou? Super prático. Nossa, é passar ali, parar e comprar. Loja climatizada. Super. Atendimento. 10. Nossa, as meninas são 10. Checklist top de linha, hein? É. Vou pra terceira, pra segunda da família. Assis Figueiredo. Linda loja. Muito boa. Adoro passar Conheço por lá. Conheço todas. Vou pra terceira da família, hein? Qual é? Da Zona Leste. É a Remígio Prestes. Remígio Prestes, estacionamento. Ficou lindo aí, hein, Abel? Paisagismo, hein? Parabéns aí, ficou muito bacana. E atendimento nem se fala. E claro, a matriarca da família, que é a unidade ali da Francisco Salles, de frente ao terminal de linhas urbanas. Não tem pra ninguém, só dá Drogaria Americana, que tem delivery. Agora você liga, taxa única de R$5 para toda a cidade. Drogaria Americana. Olhando pra cara dele, assim, não conheço. É, Edilene, tá participando com a gente aqui, pediu pra gente mandar um alô pro pessoal de Bandeira do Sul, bairro Jardim Floresta. Oi, galera, um beijo pra vocês, Yudi Gabriel, Carlos Henrique, Messias, Dulce e a própria Edilene que tá participando com a gente aqui. Olá! Gente, o Paulo Marcel tava falando aqui do chopp de Campestre. Campestre Beer. Eu não...
Nossa, a Luciana Abreu, ela... Eu não sei por onde eu andei que eu não conhecia esse show. Ela olhou pra mim com uma cara assim. Ele fala, eu tô de fone, ele assim... conheço. O show de Campestre, Gente, mas como, hein? Meu. Olha, então tá. Então antes da gente ir pra Campestre, se você quiser ir pra Campestre, você pode passar lá na CVC pode também. Pode sim, eu pago a passagem, inclusive. É, mas se você quiser ir pra qualquer outro lugar do Brasil e do mundo, você tem que passar lá na CVC, viu, gente? Eles têm aéreo, hotel, passeios e o que você precisar pra viajar do seu jeito. E tudo isso com preços incríveis e a CVC ainda parcela em 12 vezes, sem juros, no cartão, no boleto, e você também pode usar aqueles pontos do programa de relacionamento da Livelo, viu? A CVC tem tudo pra você não perder nem mais um minuto de diversão. Partiu ser feliz, partiu CVC. A gente volta aqui com o Jean Benetti, ele que é sommelier de cerveja, além de dentista. O assunto do momento, Jean, é a questão lá da cervejaria Bacher, né? Isso, em Belo Horizonte. Esse produto que é tóxico e tá causando tantos estragos, 4 mortes já, tantas outras pessoas internadas, ele é o dietilenoglicol. Ele pode ser usado para consumo ou não? Isso, exatamente. Não, o dietilenoglicol, ele é um produto tóxico, né? Tem a quantidade certa por quilo da pessoa que pode levar à morte, né? E ele é usado, ele é uma substância anticongelante, né? E segundo a Bacher, não era pra estar nos tanques dela, porque ela compra, ela comprova que ela não comprou o dietilenoglicol, ela comprou o monoetilenoglicol, que também pode ser chamado de etilenoglicol. É uma substância tóxica também, o monoetilenoglicol, mas só que a quantidade teria que ser muito maior do que a do dietileno, né? Então, se a Bacher realmente tivesse comprado o monoetilenoglicol e isso tivesse contaminado a cerveja, não ia acontecer nada, né? Porque a toxicidade dele é mais baixa. Bem mais baixa. O problema é a empresa que forneceu, que vendeu o dietilenoglicol como se fosse o monoetilenoglicol. Mas também isso não justifica o fato de ter aparecido dentro da cerveja. Não, né? Poderia estar lá, né? Essa substância não pode ser consumida. Isso. E pelo cálculo aí dos engenheiros químicos, tem que ter, cada tanque de cerveja da Bacher tem que ter sido despejado 160 litros do dietilenoglicol. É muita coisa. É muito estranho isso ter acontecido. E, né, para também causar tantos estragos, o consumo também tem que ser alto, né? Quem consumiu tipo uma cerveja com dietileno ou duas não traria tantas consequências assim. Sim, exatamente. A conta, uma pessoa de 70 quilos, ela teria que tomar 16 garrafas. Isso daquele primeiro lote que estava com a maior quantidade do produto, né? O L1 e L2, 1348. Gente, eu tô impressionado com o conhecimento do Dr. Jean Benetti. A gente ficou sabatinando ele aqui no intervalo. Né? E a dúvida que surge é, né? Tipo assim, é claro que a Bacher, ela já foi uma cervejaria artesanal lá no passado, né? Hoje ela produz menor, em grande escala, né? Sim. Essa questão de se é artesanal ou se não é uma coisa que existe mais no Brasil. Uhum. Por quê? Porque você vai em qualquer país aí que sempre teve vários estilos de cerveja, Bélgica, Inglaterra, Estados Unidos. Então o pessoal lá chama, é cerveja, é tudo cerveja. Tudo é igual. Aí no Brasil, pra falar que são estilos diferentes. Mas é modismo cerveja, isso, né? A gente teve que colocar essa palavra artesanal. É a gourmetização da cerveja. Isso, mas cada país usa esse artesanal de uma maneira, né? Na Bélgica, por exemplo, você tem que fazer em panela pra ser artesanal. Senão, um pouquinho que você faz já é cerveja. Já não é mais, já virou cerveja. Esse produto, ele é usado nas cervejarias de Poços de Caldas, por exemplo? Não, aqui em Poços, não. Eu conversei com todas as cervejarias. Elas usam o etanol, que é o álcool, com água, né? Pra fazer esse resfriamento. E isso é feito por fora do tanque, então é muito estranho. Por fora do tanque. Não é dentro da cerveja. Não é dentro da cerveja, é por fora do tanque. É o seguinte, o tanque, ele tem duas paredes, certo? Entre essas duas paredes, que passa uma serpentina, né? De forma helicoide, passa uma serpentina com essa substância pra ajudar no resfriamento, para mantê-la resfriada, para não estragar, né? Perder o processo. Exatamente. E em Minas Gerais foi feito um levantamento que apenas 1,6% das cervejarias usavam o monoetilenoglicol.
pra esse resfriamento. É, o dietileno, nenhuma, mas o pessoal tava comprando gato por lebre, né? Entendi. Então, pode apenas havido... 1,6. Mas, de exatamente. Qualquer forma, sendo mono, sendo dietileno, foi como o doutor Jean falou. Não justifica esse produto estar dentro, não, misturado não com a cerveja, né? Não Porque justifica. Esse aí que é o problema, é você consumir exatamente. Um produto tóxico, né? Isso foi uma coisa aí que aconteceu, que poderia ter acontecido em qualquer cervejaria, grande ou pequena, do mundo, né? Então, tá investigando, a gente tem que ver o que aconteceu. Agora, para a população ficar mais tranquila, aqui em Poços de Caldas, ninguém usa. Ninguém usa. Conversei com todo mundo, tá? A quantidade de pessoas que usam é muito pequena. Eu acho que depois desse ocorrido, ninguém vai mais usar. Ninguém vai usar. O pessoal claro provavelmente vai trocar por álcool, pelo etanol ou pelo propileno glicol. Esse é alimentício, não tem problema nenhum. Caso ocorra um acidente, isso, ele venha se exatamente. Misturar, a pessoa consumiu, não vai... Exatamente. Agora, o monoetileno glicol, ele não é usado só em cervejaria, ele é usado em vários produtos alimentícios, né? Que a gente precisa de manter o resfriamento. Né? Ah, é? É? Com certeza agora o governo, ele vai proibir isso. E já tinha que ter sido proibido. Nos Estados Unidos, só se usa o propetileno glicol. Propileno glicol. Porque né? ele pode ser... Ele é alimentício, ele pode ser... ele é um pouquinho mais caro, né? Então, ou você usa o álcool ou o propileno glicol hoje em dia. Isso seria o ideal. Deve surgir uma portaria aí proibindo, né, o uso desse produto químico. Agora, outra dúvida aí do pessoal é se os paneleiros, se os cervejeiros caseiros, né, da cidade e região, se esses usam esse tipo de substância. A gente pode ficar tranquilo. É uma substância cara e os paneleiros, os homebrewers, nem sabiam que existia essa substância. Que ela era utilizada para fazer o resfriamento. A maioria nem sabia. 99% nem sabia o que era isso. Veio saber agora. O pessoal, a gente usa álcool mesmo, né? Muito bem, vamos fazer mais uma parada aqui, só dar o toque da Inova, hein, gente? Precisou planejar os móveis da sua casa? Você que tá com aquele móvel novo, né, e de repente bate aquela ansiedade, eu quero mudar o ambiente, quero fazer coisas bonitas. Eu já estou pensando, pra você ter ideia, em mudar o estúdio aqui do Manhã Show. Nós tá temos tão quanto lindo. Mês de Manhã Show? Tá de Manhã Show? Oh, 3 meses? 3 meses. 4 meses? Não, tá lindo, vai não, mexer eu quero, aqui não. Eu quero um novo você planejado. Cansou? Eu quero botar aqui um closet aqui atrás, eu tô pensando já. O que você acha, doutor Jean? Um closet aqui pra gente poder guardar nossas roupas. Vai ficar bom, né? Eu tô esperando aquela cafeteira que você prometeu e a piscina. Vai rolar logo. É. Gente, a Inova tá dando show aqui na cidade, móveis sob medida, com entrega garantida dentro do prazo. São mais de 100 padrões de cores, hein? Amadeirados, lacas, vidros, diversas opções de puxadores e metais e a garantia de 10 anos. Tá demais? Orçamento sem compromisso no 3722-1600. Tem um sistema online também. Você acompanha o processo de fabricação do seu móvel junto da Inova. Ó, showroom tá lindão, hein? João Pinheiro 225. Bora pra Inova, daqui a pouco a gente volta. Manhã Show Band FM. É show! É Band FM. ...45 sabores de pizza, incluindo aí a original pizza de costela e também a famosa chapa de costela no bafo, viu, gente? No Jardim Amarilis, agora tem 2 fornos de pizza, um para atender o salão e o outro para atender as entregas. E tem também Cabana Pizzaria ali na João Pinheiro, aquele drive-thru maravilhoso que você só tem o trabalho de parar o seu carro, escolher a sua pizza e ir para casa com a pizza quentinha, viu? Se você quiser pedir na João Pinheiro, o telefone é o 3414-9200... ou para pedir no Jardim Amarilis, o telefone é o 3712-6074. Cabana Pizzaria, excelência em pizza. Boa dica, hein? Agora, doutor Jean, a gente tá falando de pizza? Qual cerveja que harmoniza bem com pizza? A pizza do quê? Ah, tem isso também? É, tem que saber. Se for de queijo, 4 queijos? Quatro queijos, aí combina uma stout, por exemplo, combina fica bastante. Gelada. É. A stout pode ser 7 graus. 7 graus. Não precisa ser muito gelada, não. Olha, tem isso também. Tem a temperatura. Gente, tem, a gente tem não cerveja a gente, quente, né, doutor? A gente não sabe tomar temperatura cerveja. Ambiente, né? É uma house beer, você pode tomar 12 graus. Depende do país que você tá, né? Se for um país. Posso de caldo no inverno. Dá pra tomar ela a temperatura ambiente, a house beer. Dá certo. É um estilo alemão defumado. É. Mas a regra é mais ou menos assim: quanto mais álcool a cerveja, menos gelado você toma. Olha, boa e quanto dica.
pior a cerveja, mais gelada você toma, pra você não sentir o gosto. Dá uma tapeada no sabor. Anestesia papila gustativa. Ah. Se a cerveja tiver de 2 graus pra menos, anestesia papila gustativa. Você não sente gosto, você não sente o aroma. Ah. Aí anestesia, você sente só o frescor do gás. É, parece até água com gás. Por isso. Eu bebia tanto. Pode substituir por água com gás. Gente, dicas, você tá num churrasco, a cerveja tá ruim, taca no congelador, deixa ela gela bem bastante, gelada, pra você poder ir até o final. E acontece, gente, churrasco acontece. Muito parece cada bom. Coisa em churrasco. Bastante, Eu bebi tanto, eu achei que eu tava tendo um AVC e não era, então. Tava anestesiando a minha língua, era... Isso aí, ó, tá vendo? Bebida gelada. Mas não era a sua língua que tava anestesiada, você já então tava inteira anestesiada. É a dica, se a cerveja é muito ruim, gela muito. E se não der pra gelar, aí põe sal e limão, né? Daquele cu de burro. Ah, fica bom também? Pessoal, você não fez faculdade? Na faculdade a gente tomava muito. Sal e limão? Sal farmácia limão. Também, né? Você chegou a tomar farmácia? Coloca na boca, assim, vira por cima. Farmacinha que a galera misturava também, era muito bom. Gente, que faculdade que esses meninos fizeram? Farmácia, porque a gente não tinha dinheiro. Quando eu morava em Pouso Alegre, eu não tinha dinheiro, né? Aí a gente chegava, a gente tinha R$5. Mas você tinha piscina reais. De borda infinita. Nós criamos uma piscina de borda infinita, né, uma piscina de lona. E ficávamos pra rua, na varanda da República. Maravilha. E aí a gente não tinha grana. A gente ia e comprava, chegava assim com R$5, chegava no barzinho lá perto e falava assim, tio, por favor, R$5 daquela bebida que a gente ama. Ele colocava uma dose de menta, uma dose de rum, ia colocando, fazendo aquela farmácia. Gente, que medo. Meu Deus. Aquilo dava um grau. E vocês mandavam dentro. Agora, a dica, o doutor Jean, ele prestou ele fez uma prestação de serviço aqui agora. Sabe quando você chama aquela pessoa pra ir no churrasco na sua casa? Sim. Que aí ele chega com aquela cerveja que você odeia, aquela marca não, que você odeia. Não é só você que odeia, ninguém toma. É. Coloca no congelador, deixa ela 2 horas, depois serve, que aí ela vai tomar, né? Se tiver 0 graus, quase congelando, dá pra descer. Dá pra encarar? É, parece água com gás aí. Ai, bom. Ok, gente, ó, a gente tá falando de volta às aulas, vamos dar uma dica aqui agora da Texwork, viu, gente? Porque tá rolando lá, ó, na compra de um avental, macacão, domã ou conjunto cirúrgico, para as compras acima de R$75, você ganha, atenção, comprou qualquer um desses produtos, pagou mais de R$75, você ganha um bordado com seu nome, o seu sobrenome e a função. Olha que legal, gente. Venha conferir, viu? Texwork, uniformes e equipamentos de segurança em Poços de Caldas, Pouso Alegre e Ribeirão Preto. Galera, prepara aí, porque daqui a pouco vai rodar o peão da casa própria. Já. Daqui a pouco tem sorteio no Manhã Show, mas antes é aquele toque especial, Maurício Beraldo, da Gabima Baterias. Não deixa sua bateria acabar, pelo amor de Deus, hein? Tem que estar recarregado no top. É isso? É por isso que a Gabema está em Poços de Caldas há décadas. É muita história para contar. Fica a dica para você. 50 anos de experiência. A Gabema, que é revendedora das melhores marcas do mercado. Agora, teu carro, você tá na Assis Figueiredo, seu carro começa. Não funciona de jeito nenhum, doutor Jean. Fácil. Chama a Gabema no WhatsApp. 99185-9230. 99185-9230 é o telefone da Gabema. Eles vão socorrer a você. Já pensou que bacana? Eles vão até você. Aí seu carro vai pegar e vai embora, não é isso? Marechal Deodoro 786 é Gabema. Esse nome você pode confiar. Gabema Baterias. Doutor Jean, qual que é a cerveja preferida do brasileiro? Tem alguma? O paladar do brasileiro? Ah, isso varia bastante de região para região, né? É. Aqui em Poços, o pessoal que gosta mais de cerveja, pode falar a marca? Pode. O pessoal tem tomado muita Heineken, né? É. A Heineken é mais até amarga, uma cerveja, né, de entrada. Eu acho ela mais amarga também. Ela é uma entrada aí pro mundo artesanal, né? O pessoal toma Heineken, fala, oh, amarguinha, gostosa, e depois acostuma e vai para uma IPA, que também tem um grande amargor, e aí vão entrando no mundo artesanal. E a gente, Poços, hoje está bem servido aí com cervejarias, né? Isso é bacana também. Sim, a população. Poços, nós temos 4 cervejarias, tem uma quinta que está abrindo, né? Também tem a cervejaria cigana. Então, no total aí vão para 6 cervejarias, né? Olha que legal isso. Muito legal, isso é, gente, muito bom. E, pessoal, pode ficar tranquilo. Aqui em Poços não tem o dietileno glicol, ninguém, tá? Ninguém vai tomar cerveja. Não tem. Não. E os caseiros, para resfriar, a gente coloca dentro da geladeira de casa. É. É isso que o caseiro faz, tá? Tem que fazer. Não tem nada disso, não. Ó, quem tá participando com a gente aqui agora é o...
A Luzia, oi Lu, tudo bom? Ela perguntou se colocar sal na cerveja faz mal. O doutor já falou que sal com limão, ó, dá super certo. É, sal é um alimento que você não pode abusar muito, né? Nunca, mas é por outros motivos. Não, a caipirinha fica tão boa, né? Salzinho com limão. Mas a mistura cerveja e sal não faz mal. O excesso de cerveja, o excesso de sal, aí faz. Não é legal, hein, gente? Agora, mais uma dica aí pra você que tá nos ouvindo. Gente, vocês já foram lá na confraria da coxinha? Já. Já, né, Paulo? Já. A gente gosta muito. Amamos. E vale a pena, viu, gente? Tem coxinha aí dos mais variados sabores que você imaginar, mas não é só isso não, viu? Tem pastéis, pão de queijo frito, que é uma delícia. Tem doces, tem sorvete, milkshake. Gente, tem também o kit festa, que é muito legal. Você pede lá e a sua festa vem praticamente pronta. E esse kit festa você pode parcelar em até 3 vezes, sem juros, no cartão, hein, gente? Ó, dá pra comer lá na confraria mesmo, é uma delícia, vale a pena, passa lá e conta pra gente depois. A confraria fica na rua Assis Figueiredo, número 720. Pra ligar, o telefone é o 3721-7548. Boa, prepara aí, grande Maurício Beraldo, porque tá chegando aquele grande momento no Manhã Show. Vamos sortear o pessoal que participou com a gente. Galera, olha o peão aí. Obrigada, viu, pela participação de todos. Vocês que participam, concorrem. Oi, quem leva hoje? Abraço, Silvia Bravanel. Família Bravanel, contrata aí. Eita, meu Deus do céu. Bora. Rodou. Aê, quem leva hoje é Neuza Inácio. Parabéns, Neuza. Final do telefone 5931. Você tem até as 5 horas da tarde de hoje pra buscar o seu kit band. Impressionante como a Luciana incorporou esse negócio do pagode, né? Você vê que ela tá na trilha. Ah, para. Pediu pra para, pá. É uma coisa meio do El Chano, era muito isso? Muito El Chano isso. Você fez teste na época? Não. Não, gente, não tem o menor talento. Não, pra não. Vamos agradecer a presença dessa. Olha, aqui é um grande dentista. Sim. Né? Mestre cervejeiro. Conhece muito. Tudo. É pessoa estudiosa. E né? Gente finíssima. Muito demais. Obrigado pela presença, doutor Jean. Obrigado, pessoal. Mais uma vez. A gente agradece. É verdade. Venha sempre aqui. Gente, muito obrigada a todos vocês que fizeram companhia pra gente. Obrigada pela audiência, viu? Amanhã tem mais Manhã Show a partir das 9 horas da manhã. E daqui a pouquinho, meio-dia, na TV Plan, tem o Paulo Marcelo no Plantão da Tarde. Pessoal, espero vocês daqui a pouco contando as histórias de Poços de Caldas e da região, meio-dia na Plan, até já. Manhã Show. Band FM. Música.